10 executiva à venda 2011 diesel 4x4 MWM. Bora ver essa nave de perto. Pega seu veículo como entrada, parcela o restante em até 60 vezes. Executiva 1111. Chevrolet S10 executiva 2011 diesel 4x4 a capa de revista. Te serve essa potência? Já desce o dedo no like e vem buscar essa nave. Levo ela na sua cidade. Pega seu veículo como entrada, parcela o restante até em 60 vezes. 4 pneus zero no cabelo, rodas liga leve diamantada. Essa aqui é 1111 MWM, estrivo lateral, rack de teto, calha de chuva, insulfilmada, a top das top. 4 pneuzinho no cabelo, step no cabelo zero também. 5 pneu novo. Te serve essa bruta? É só o pai que tem. S10 executiva 1111, a top das top. Nós vai ver devagarzinho, vamos ver as tripas da bruta. Se te servir, nós vai levar ela pra você. Ou você vem buscar, ela vai rodando. Ou nós manda de cegonha, qualquer lugar do Brasil. Chama nós, 629-9923-6671. Os pneuzinhos dela dá pra você rodar ao menos 6 meses ainda. Tá só os 5 pneu novo, garantia de 3 meses. Pega seu veículo como entrada, parcela o restante. Caminhonetona lacrada. Essa aqui é a executiva 1111, tração 4x4. Te serve a bruta? Engate de carretinha. Só chamar nós no WhatsApp, deixa uma mensagem qualquer dia, qualquer horário. Você já está participando do nosso grupo aí de WhatsApp, onde nós postamos os veículos antes de postar nas redes sociais. Você fica tendo em primeira mão essas relíquias que só na S10 Piseiro que você vai encontrar. Caminhonete conservada, revisada, garantia, leva. Você busca ou nós leva, te entrega em qualquer lugar do Brasil. E nós trabalhamos só com as relíquiazinhas, as S10 Zona. MWM, Flex, tem aquela Flex ali, 1111 também. Farol de milhas funcionando, nós vai ligar, testar tudo dessa bruta. Revisada, pronto para descer para qualquer lugar do Brasil. Bora ver as tripas dessa bruta agora. Agora se você procura uma nave, olha só o coração da bruta. Olha só as tripas da potência, te serve? Motorzão MWM, lacradinha, não é batida, não tem leilão, bateria Moura, óleo de freio zero. Tá no ponto de nós descer pra qualquer lugar do Brasil. 4 mil quilômetros o pai leva ela aí. Tá lacradinha, tá arrumadinha a caminhonete, revisada pra viajar agora, abastecer. Ainda tá comendo pipoquinha e me olhando? Bora buscar a nave ou eu levo ela pra você. Banco elétrico funcionando, ajuste no volante, ar-condicionado gelando, farol de milha, retrovisor elétrico, trava, alarme. Essa é a top. Bora ver por dentro. Olha só o console dela, o teto limpinho, tração 4x4. Olha só os bancos dela, original. Esse aqui é os bancos que vem nela ainda. Executiva MWM. E nós tem mais 6 caminhonetes na revisão. 6 para chegar. Tem flex, tem diesel. Olha só a caminhonetona. Te serve essa potência? Te serve essa bruta? Desce o dedo no like e vem buscar essa potência de qualquer lugar do Brasil. Executiva 2011 diesel 4x4. Pode ser sua. Quanto você quer pagar nela? É você que fala. Manda sua proposta aí. 1111 é a última que saiu. Executivona 2011. Será que está funcionando tudo? Bora ver se está tudo funcionando. Vamos dar partida. Você já vai escutar. Se tiver algum segredo aqui, eu já vou te mostrar. Se não servir, se é seguidor, então amanhã tem mais. E aí você vê se serve para você. 161 mil km rodado. Não tem como não tá zero uma nave dessa. E a bruta já está esturrando. Já está ligada a nave S10, manda de cegonha. Se você quiser, nós vai rodando. Nós pega seu carro como entrada, travém, volta no seu. Garantia nave. Quer uma potência, uma máquina, chama nós no zap. E o motorzão da nave já tá esturrando. Chama nós aí, 629-9923-6671. Deixa uma mensagem no WhatsApp. Quer comprar essa bruta?
Eu parcelo 85 mil pra você. E pego seu veículo como entrada e parcelo o restante. Se servir, chama nós. Amanhã tem mais novidade aqui no canal. Bom dia, galerinha do canal 10 Piseiro. Estamos saindo aqui para ir lá na rodoviária buscar mais um cliente que veio do Mato Grosso buscar um S10 Zona Executiva 2011. Acompanha nós até o final e vamos buscar o cliente agora. Bora lá buscar o clientinho. Chegou do Mato Grosso. Saiu de lá ontem à noite. Agora é só buscar ele. Vamos fazer um vidinho. Você acompanha nós aí até o final e vê que a gente trabalha com transparência. Ele já mandou 15 mil no Pix. Chegou na rodoviária agora, já tem confiança na gente, já tá esperando lá, tá de boa. O principal é transparência aqui no nosso trabalho. Se você quer uma loja que traz transparência, segue nós aí que você vai acompanhar nosso trabalho. Todas as redes sociais, esse 10 Piseiro vai estar lá. Descendo pra rodoviária de Goiânia, Goiás, buscar o cliente. E já estamos indo na caminhonetona que é dele. Já vem testando ela já. Olha o barulhão do motor da nave. Executivo 2011-11 vai embora agora. Mato Grosso. Revisado no ponto do meu amigo viajar. Tranquilo. Sem dor de cabeça. Com fé em Deus vai dar tudo certo. Sabadão. Vamos entregar mais uma nave. S10 Zona 2011-11 vai embora. Reconhecemos nossa parte ontem no cartório. Chegar lá e reconhece a dele na cidade dele. E só ir embora de boa. Nós entrega carro no sábado, domingo, no feriado, qualquer dia pra você. Nós fecha negócio durante a semana, já deixa tudo organizado. Chegar aqui só é pegar a caminhonete, o documento já tá pronto já. Só pra ele ir embora. Entrando aqui na rodovia. Já estamos aqui dentro da rodoviária para buscar o nosso amigo. Viajou a noite toda do Mato Grosso para cá. Acho que isso é só ontem à noite. Só para buscar esse 10 piseiro dele. Confiou na gente. Estamos aqui para mostrar a transparência do nosso trabalho. Caçar ele aqui. Pela foto do WhatsApp, pra achar ele aqui agora vai ficar meio complicado. Acho que aí tá parado aqui lá. Tranquilo mesmo? Tranquilo. Sabe que hora de lá ontem? 10? 8 horas. 8 horas da noite. 8 horas. Qual que é a cidade dele lá? Campo Grande. Mato Grosso, você conhece pra casa do Maranhão? Ah, eu rodo pra lá tudo, só não faço é conhecer. Mas roda, passa de noite, passa de madrugada. Ah, madrugada. Passa todo horário, mano. Tô assistindo um vídeo seu, você sumiu lá pro. Foi parar com aquela passada. Caminhonetinha vermelha, estradinha. Foi. Foi parar. Vocês sabem. Ah, pô, caramba, 12, não foi? 8 tiros. Para não. Correrinha. Essa é a bruta, então. É, me foda essa aqui. Ó. Vim logo, né? Pra nós ir testando. É, logo. Eu falei assim, já vim aqui pra nós já. Chegar lá não precisa. Bora hoje? Bora hoje. De noite. Resolveu. Bom dia, galerinha do canal 10 Piseiro. Estamos aqui sabadão entregando mais um S10. Da onde o senhor veio buscar ela? Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Saiu de lá ontem à noite. 8 horas. Veio de ônibus. Agora vai voltar na potência. S10 Executiva 2011. Fui buscar ele na rodoviária. Acerte o vídeo até o final aí que tem tudo explicando. Gostou? Foi verdadeiro? Verdadeiro. Mandou o Pix já pra segurar a nave, senão perdia. Senão perdia. Chegou aqui, tava do mesmo jeitinho do vídeo. Mesmo jeito. Não mudou nada, teve transparência, teve uma mentira, enrolação, trambicagem. Tá tudo certo. O documento já tá aqui, já reconhecemos no cartório. Ganhou o bonézinho desse 10 piseiro de brinde pra lembrar da gente lá, indicar pros amigos. A chave da potência com alarme. E até a próxima. Só seguir em frente agora. Qualquer coisa, tamo junto. S10 Piseiro torra mais uma sabadão. S10 Executiva 2011-11 vai pro Mato Grosso. Chama nós no WhatsApp, bora negociar que é nave todo dia. Falou, com Deus! Partiu Mato Grosso mais uma. Derretida sabadão. Documento já ficou tudo reconhecido no cartório. Só chegou e pegou a nave e partiu pra outra. E aí deu uma esvaziada aqui.
Deu uma esvaziada. Mas tem mais nave entrando aí na revisão. Tem essa pratinha aqui, ó. Essa daqui nós tá terminando de dar o grau nela. Executiva 2011 Flex Power. Vamos partir para ela aqui. Pra amanhã ela já tá no ponto de entregar. Se você chegar aqui amanhã cedo, ela tá te esperando.